Isso significa que você pode criar uma música completa. Você pode criar seus patterns, você pode depois juntá-los em uma estrutura mais macro e criar uma música. A única diferença é que você tem algumas coisas que são um pouquinho mais específicas do DAW, sobretudo referente a mix, master e, sobretudo, também na parte de automação e arranjo, que é uma parte que eu acho que os DAWs se comportam melhor para isso.